A luta de Rita contra a balança continua. Além dos cuidados que precisa ter com a saúde, ela tem que conciliar o trabalho com a nova dieta e a rotina de exercícios físicos. Durante o dia, Rita vende um produto muito saboroso, mas que ela já teve que cortar da dieta, as trufas. Quando realiza as atividades na rua, ela não pode deixar de lado a alimentação. Por isso, Rita precisa carregar na bolsa algo muito saudável, já que precisa se alimentar de 3 em 3 horas. E todo cuidado é pouco para que não volte aos velhos hábitos alimentares. Toda vez que eu saio, eu já faço a minha programação, desde cedo. Então, se eu tiver que sair, eu já levo o alimento que eu preciso comer. Hoje, por exemplo, né, eu sabia que eu ia estar na rua, então eu trouxe a minha maçã, que eu sabia que às 15 horas eu ia ter que me alimentar. Então, eu trouxe a minha maçã. E voltando da rua, eu já vou estar em casa, então a minha próxima alimentação vai ser feita em casa. Hoje é o segundo dia de visita ao nutricionista Dr. Jailson para a pesagem semanal. Em um mês de dietas e de novos hábitos, Rita eliminou mais de 8 quilos. E só na última semana, 2 foram deixados para trás. A meta é perder 12 quilos. Acho que está bem legal, Marcelo, visto que assim, a paciente não está sentindo fome, fraqueza nem moleza, eu acho que os resultados estão excelentes, está bem dentro do que a gente espera e quer. Rita está empolgada com a rotina e já sente as diferenças de uma vida saudável. Na batalha contra a balança, ela está levando a melhor e não pensa em parar por aí não. Muito satisfeita, nossa, nem esperava que eu ia eliminar tão rápido assim, estou muito feliz.